Fala galera do YouTube, bem-vindo ao canal Fênix Motos. Pessoal, estamos aqui com mais uma vez ela aqui, ó, Honda Bis 100, tá? Quem não sabe, pessoal, essa motinha aqui funciona no kick e no start. Vou passar para vocês aí uma dica importantíssima aí se sua moto não estiver funcionando no start, tá bom? Mas primeiro, pessoal, se inscreva no nosso canal aí, se você não é inscrito, ative as notificações do famoso sininho, tá? Já vai deixando logo o seu like aí. Dúvidas, críticas, elogios e sugestões já sabem de lei, pessoal. Dá aquela moral aí, deixa nos comentários. Se possível, estar respondendo cada um de vocês. E visite também a nossa nova loja DayZix Motopeças, ao lado da UPA de Santa Luzia, São Gonçalo, Rio de Janeiro. Lá vocês vão estar encontrando bastante, uma variedade de peças para a sua bis, cinquentinha, Krypton, Titan, YBR, etc. Bom, então pessoal, faça-nos lá aquela visita lá e simbora pro vídeo, pessoal. Vamos lá. Essa aqui é uma Honda Bis, tá? Ela funciona no kick e no start, só que ela tá com ela tá com uma dificuldade de funcionar no start, tá? Eu já fiz um vídeo já relacionado a essa moto aqui e ela não e era estatora, tá? A estatora dela estava ruim, a moto funcionava no kick, mas não funcionava no start. Só que, pessoal, essa estatora aqui é nova, é zero. Esse regulador de voltagem aqui, ó, também zero bala, tá? Eu vou mostrar para vocês na prática aqui, ó, a moto no start, ó, passando aqui o start dela, ó. Olha a centelha, tá distante, ó. Tá acelerando a moto não funciona. Agora vem aqui no pedal de partida, ó. Olha a moto centelhando. Olha a distância que tá saindo a centelha. Como eu procurei aí na internet, não achei nenhum vídeo que fosse parecido, nem só achei Bis KS ou Bis ES, nada que explicasse em relação a isso. Então vou estar fazendo esse vídeo aí para estar ajudando a galera que de repente ela está passando pelo mesmo problema que eu estou passando aí, tá? Como eu já falei, a bobina estator é nova, a bobina de faísca é nova, o regulador de voltagem é novo. Verifiquei a fiação aqui também, o CDI, já troquei 3 CDIs aqui dela, de outras motos que são compatíveis também não funcionou. Agora vou dar uma verificada na tomada da chave de ignição e também vou fazer um teste aqui na bobina de ignição. Pelo que eu tô vendo aqui, a bobina é original ainda, bobina da Honda original. Essa moto aqui é uma moto, se eu não me engano, 2003 ou 2004, tá? Então já temos aí 2021, já temos aí mais de 15 anos já de uso, né? Então vamos estar verificando ela também aí. Vou dar uma pausa no vídeo aqui e assim que eu conseguir localizar o defeito aí, tá? Já estou passando logo de antemão. Não é a bobina de estatora, não é o regulador de voltagem. Troquei, tá? Tô tentando botar o flash aqui do celular porque já são quase 10 horas da noite. E vamos tentar verificar aí o que está acontecendo aí com ela, tá bom? Já volto aí, galera. Pessoal, voltando aqui, eu porventura bateu um flash aqui na cabeça aqui, né? E eu pensei assim, já que ela tá jogando para bobina de ignição, então ela tá com força. Então se o problema tá só no start, então quer dizer que a rotação do start tá fraca. Limpei todos os contatos aqui, né? A estatora, como eu falei, é nova. Limpei daqui, verifiquei aqui, tava com o contato bem preso. Aí onde eu pensei assim comigo, eu falei, é o arranque. Quando eu verifiquei o arranque aqui, olha o nosso induzido. A escova é nova. Não, nova não, tem que trocar, né? Mas ainda roda bastante ainda. Tá num estado de conservação mais ou menos. Mas eu já aproveitar aqui e abrir, já vou trocar logo ela também, né? Então aqui eu vou fazer a substituição da escova de arranque. O ímã tá quebrado,
Olha a diferença. Deixa a câmera dar uma focada aqui. Olhem só a diferença de uma distância para outra, né? E tá com um forte cheiro de queimado. Se você for ver aqui, ó lá, em cima tá menos afastado do que embaixo. E tá com um trincadozinho ali, ó, o ímã de cal do lado esquerdo. Esse ímã aqui tá quebrado, de lá tá inteiro, de cá tá quebrado. E tá com um forte cheiro de queimado. Então eu vou estar verificando a polaridade desses induzidos, desse induzido aqui. E vou estar paralisando, que já são 10 horas, está escuro, o cansaço bateu também. E amanhã na continuação eu vou estar mostrando para vocês aí o que está acontecendo com essa moto aí. Então, pessoal, isso já aconteceu comigo, tá? Eu fazia todo esse procedimento aqui do induzido, da arranque, do CDI e era estatora. A estatora, a moto fria, ela não pegava no start, só quando o motor esquentava. Aí eu não sei, acho que aquecia a bobina de ignição, né? A bobina de ignição não, aquecia a bobina de força, e daí ela jogava centelha suficiente para poder virar a moto aqui no start. Só que esse caso aqui é diferente. Esse caso aqui eu já troquei a estatora, troquei o regulador de voltagem, a moto no kick pega simplesmente pra hora, mas no start ela tá dando esse probleminha aí. Então, para mim não entregar a moto com esse defeito, eu vou estar abrindo esse arranque, esse reduzido, vou tentando recuperar ele. Caso eu não consiga recuperar, somente um arranque novo. Mas geralmente reduzido, se você for levar um cara bom que faça enrolamento, ele vai te entregar um induzido 0 bala, resinado, blindado, show de bola, tá bom? Vou dar pausa no vídeo aqui, ó, verificando os dentes aqui, ó, perfeito também. Aí, ó, tem nenhum dente quebrado, nenhum dente gasto, dá uma limpeza legal aqui. Vou substituir esse ímã aqui e vamos ver se ela vai voltar a pegar. Valeu, galera, vou dar pausa aqui, amanhã a gente retorna aí com a novidade desse motorzinho de arranque aí. Pessoal, uma informação aqui, ó, realmente cheguei na conclusão que é um motor de partida. Aqui, ó, se a gente for fazer um teste de continuidade, né? Quem não sabe, o teste de continuidade é feito no amperímetro nessa escala aqui, ó, 200, ou 200 miliohms, o importante é essa escala aqui, ó. E tem esse sinalzinho aqui, tá? Como se fosse um som, justamente esse som aqui que ele faz. Então, olha só, eu fiz o teste aqui, ó, ele não deu nada, ó, não deu nada. Tô encostando aqui os dois, onde você não tem o tripé, isso. Então, vamos lá, tô encostando aqui, ó, nos dois, ó. Deixa eu dar um encosto, pronto. Aqui, ó, tá dando nada, ó, nada, ó, nenhum nem outro, ó, nada. Já tô jogando nesse aqui, ó, ó, na parte da sujeira, tá, pessoal? Esse aqui tá limpo, ó. Aí, ó. Tá vendo? Todos eles estão dando, ó. E eu tô percebendo que aqui, ó, ele tá, além dele tá com forte cheiro de queimado, né? Aqui não tem nenhum fio partido, mas ele tá com alto grau de aquecimento, tá? Então aqui por dentro ele deve estar partido. Ele não tá dando essa continuidade, é sinal que aqui por dentro ele tá partido. Ele tá até limpo, se vocês forem verificar, ele tá bem limpo.
Não é questão de sujeira ou algo do tipo. Aí, ó. Ele não tá dando continuidade um com o outro, né? Aí, não tá dando. Eu encostei um no outro aqui agora, ele fez isso aí, né? Então, pessoal, vou estar dando uma limpeza melhor, mais profunda aqui. Vou estar verificando se procede. E amanhã a gente continua com essa saga aí de porquê da moto não tá funcionando no start e sim no kick, tá bom? Fui! Pessoal, dei uma limpeza aqui nos dois induzidos, né? Eu deixei esse aqui marcado, tá com o alemã, é justamente o que já estava na moto. Testei aqui, ó, tá dando continuidade sim, ó, era muita sujeira, ó, era muita sujeira que tinha aqui, nos dois, tá? Aí, os dois estão dando continuidade. Então o que eu vou fazer? Eu tô achando que a questão aqui é resistência, né? Provavelmente vão estar com menos resistência que o outro. Alguma coisa está acontecendo com esse induzido aqui. Mesmo assim, vamos tirar a dúvida aqui amanhã fazendo a instalação dele, tá? E colocando aí para poder a gente verificar, para ver o que está acontecendo aí realmente com esses induzidos aí, por que a moto não está funcionando no start, sim no kick, tá bom? Agora sim, galera, fui! Bom, galerinha, voltando aqui o videozinho de ontem, tá? Tá aqui a nossa bizinha, tá? Funcionando aí no start para a hora. Tá? Pessoal, o que era o defeito? Realmente era o induzido. O induzido dela tá muito fraco e com isso tava chegando a dar esse defeito aí, tá? O kick, ó, só de encostar já tá pegando numa boa, tá bom? Vamos virar mais uma vez aqui no start, ó. Moto funcionando no start, show de bola. Pessoal, o que eu fiz? Já estava sem induzido aqui para poder fazer a substituição, mas hoje está muito corrido, né? E eu tirei um induzido dessa Bravaxzinha aqui, ó, tá? Para quem não sabe, um induzido da Bis, um motor de arranque da Bis, o motor de arranque completo, tá? Da Bis é o mesmo da Bravax, tá? Se vocês forem olhar uma Bis aí 125, ano 2008, 2007, 2006, Bis 125, tá? Ela tem as mesmas carenagens, mesmo suporte, a frente, o farol, os piscas, são todos eles iguais, tá? E o motor de arranque não iria ser diferente, tá bom? O motor de arranque, o retentor, a coroazinha daqui, ó, a correntezinha que puxa aqui de 31 elos, são a mesma coisa da Bis 100, tá bom? Então, como eu tava sem nenhum induzido aqui, isso aí também serve não só para Bravax, não, para Bull também, tá? Que usa o mesmo modelo. A Kazinski também, então a gente está com a Kazinski aqui, ó, é o mesmo arranque, tá? Só o da Zig que não. Porém, o da Zig, ele usa o mesmo induzido. Lembra que eu fiz um teste aqui ontem desse induzido, né? Esse aqui era o induzido que estava nela. Testei aqui, virei e eu senti que o induzido aqui estava fraco. Deve ter algum filamento aqui querendo se partir ou partindo. Enfim, fiz uma limpeza para ver se dava uma certa melhorada e não melhorou. E um outro induzido que eu tinha aqui, ele estava com essas travinhas aqui, ó, meio gastas, tá? E essa travinha não estava segurando a onda legal. Pessoal, um detalhe importantíssimo aqui. Quando vocês forem virar aqui o arranque, deixa eu tirar aqui, a moto só não vai funcionar, tá bom? Vou fazer mais um teste aqui da moto funcionando. Bom, galera, para finalizar o nosso vídeo aí, né? Depois aí de 2 dias, aí 3 dias, bem dizer, árduo, eu
Tinha um induzido lá na loja, um induzido não, um motor de arranque completo lá na loja, tá? Colocamos o motor de partida, motor de arranque, como vocês queiram chamar aí, e tá aí o resultado. Moto ligada, moto centelhando. O start, aí ó. Tá pegando fora aqui, ó. Passei o cachimbo, tá botando um cachimbo aqui nela, né? Vou tá botando aqui o cachimbo nela. E agora vamos dar mais uma verificada, né? A princípio aí o induzido ficando forte, né? Eu não tinha na verdade um induzido novo, né? Então eu enrolava numa parte de confiança aqui, que eu mexo em Itaboraí, mexe só com essa parte de induzido, rolamento, ou eu comprava um motor de arranque novo. Decidi, como tinha lá na loja, coloquei o motor de arranque novo, o resultado tá aí, ó. A moto pegando tanto no start como no kit. Mais uma vez aí, pessoal, ó. Pessoal, vamos lá. Primeiro passo aí. Se isso acontecer com a moto de vocês, né? Da moto de vocês forem kick e for start, primeiro vocês verifiquem a estatora, tá? Segundo, vem logo pro induzido aqui. Ou até recomendo que vocês venham logo aqui para esse induzido e vejam se o ímã, o copinho, né? Tá tudo ok, se tá tudo direitinho. Dei uma verificada, porque às vezes um filamento, um componente fraco, ela pode estar ocasionando isso aí, tá bom? E vocês podem estar condenando CDI, regulador de voltagem, estatora, bobina de ignição, bobina de pulso que fica lá dentro, e o defeito nem é esse, tá bom? Então, primeiro de passo, dê uma verificada nesse arranque. Se a moto está pegando no kick, não está pegando no start, dê uma verificada aqui no motor de partida, no motor de arranque, tá? Dê uma verificada. Se a centelha está muito fraca, se a centelha estiver fraca, não adianta que não vai funcionar. Porque a força que o positivo vai jogar aqui, né? O positivo, para quem não sabe, da Bis e da Shinerai, né? Que é o mesmo modelo. Aqui o negativo ele é aterrado aqui, ó, no próprio motor de arranque, e o positivo ele sai daqui e vai diretamente lá no motor de partida, tá bom? Então, galera, fiquem atentos aí a essa parte de induzido, motor de arranque e por aí vai, tá? Aquele motor aquele induzido que eu fiz a filmagem aí, comparando, fiz o teste de continuidade, ele realmente estava muito fraco, e o ímã também estava quebrado, né? Então isso também dificultou da moto, isso não deu a força suficiente para que ela gerasse centelha para chegar aqui, mas no kick ela chegava, tá? Então, por fim, achei por ventura melhor tá trocando aí esse motor de partida, tá bom, pessoal? Desculpe aí pelo vídeo ter ficado grande, mas como na internet não achei um vídeo que explicasse exatamente isso aí, tá? Então tô passando essa informação para vocês aí. Se porventura vocês, mesmo mudando esse induzido, mesmo trocando o motor de arranque, a moto continuar sem pegar no start, vocês vão direto na estatora, que o problema de vocês vai estar na bobina estatora, tá bom? Pessoal, vou ficando por aqui, um forte abraço. Se esse vídeo ajudou, não esqueça de deixar o seu like, se inscreva no nosso canal, ative as notificações, tá? Dúvidas, críticas, elogios, sugestões, já sabem de lei, deixe nos comentários. E visite também a nossa nova loja da Zix Motopeças, ao lado da UPA de Santa Luzia, São Gonçalo, Rio de Janeiro. Lá vocês vão achar diversas peças, não só para Bis, para Cinquentinha, mas como para Titan, YBR, Factor, XTZ,
Bros e por aí vai, tá bom? Vou ficando por aqui, até a próxima, fui!